ainda não esqueci, não. O que é que você não contava? Resolveu contar? Eu não contava o seguinte, porque eu sabia o que ele tinha feito no cangaço e eu temia de ser pego e morrer, e eu ser preso, e eu ter muito medo da cadeia. Eu sou o homem que tem mais medo da cadeia nesse mundo. Não. Então, se eu sei o que foi que eu fiz no cangaço, eu não podia publicar isso para ninguém. Não, eu estou comparecendo aqui para comparecer com ele, mas que eu tenha prazer, não. A gente morava numa serra, tipo uma fazenda. A gente não tinha contato com o mundo lá fora. Nosso mundo era só aquele ali, naquela roça. Daí eu comecei a perguntar à minha mãe o porquê que eu não tinha tios, porquê que eu não tinha primos, porquê que eu não tinha avós. Aí ela me relatou que eu não tinha esses parentes. Por quê? Porque eles vieram de uma seca que tinha tido, não sei se foi em 32 ou em 38 do Pernambuco, que muitas pessoas morreram, que a família dela morreram, que muitas pessoas saíram. A gente pensava que os dois eram irmãos, entendeu? Pelo fato, os dois pareciam muito, tal, mas vinha aquela ideia, mas se fossem irmãos, teria problema genético, já teria algum torto, um tal. Ficava desviando para a gente não evitar de ir lá para o Nordeste, para a gente procurar mais o Sul, evitar o Nordeste, porque o Nordeste era, a vida era difícil. Nem os próprios filhos não sabiam, nunca ninguém soube, não. Nunca piei para ninguém. Eu pensei assim, eu digo, olha, eu posso morrer. Meu filho pode morrer, ninguém sabe o que foi que aconteceu, eu vou falar para outro filho. Você sabe o que é esse buraco nas pernas da tua mãe? Isso é tiro, isso é bala. A gente era do grupo de Lampião, isso aí foi tirado da ponta de faca. Pronto, falei. Aí minha mãe falou assim, aí ele falou assim, pronto, falei, sabe? Aí eu comecei a chorar, e ele falou assim, e tem uma coisa, você não vai falar isso nem para teu homem, sabe? Só eu não aguentei, eu fui no banheiro, peguei o celular e liguei pro macho. Ela fez traição comigo, conforme eu falei, ô minha filha, você não deveria ter feito, foi uma traição que você fez comigo, porque se fosse uma coisa que não tivesse prescrito,
Eu tinha levado bomba. Está no ar o Jornal da Band em alta definição. O romance de um casal que integrou o bando de Lampião e Maria Bonita. Dona Jovina, na verdade, se chama Durvalina e seu José é Antônio Inácio. Mas no Nordeste, na juventude, eles eram Durvinha e Moreno. Dona Jovina e seu José conseguiram esconder o passado durante 70 anos, mas num dia a cortina do tempo se abriu e a história do casal revelou-se ao mundo. Cabelão, gente. De bota, hein, mãe? A mãe lá, ó. A mãe lá. Tá vendo o vigino, pai? A senhora era muito levada, mãe. Esse é o vigino? Esse é o vigino? Tem, onde que eu puxo? Ai, mulher bonita. A senhora é linda, mãe. Você é linda. Linda, linda, linda. Simplesmente linda. Virou um canhão. Eu sonho procurando lugar para me defender, outra hora me defendendo de tiro. Pode ter tiroteio e até uma bala pegar nessa criança e morrer. Vamos dar ele pro padre. Outra hora sonho dentro de grande mato, naquele buqueirão, caçando um lugar para poder passar, naquela maior dificuldade, tudo isso é um sonho. É uma tristeza de sonho, viu? Maria São Pedro, você ainda existe? Se você existe, eu sou seu irmão Antônio. Se você existir, faz possível de dar uma notícia para mim. Eu estou em Minas Gerais, em Belo Horizonte, Minô, a caçula, Minô,
Você é viva ou morta? Se você for viva, eu sou seu irmão Antônio. Santa de Manuel Francisco. Filho de Santa. De Santa? Sim. A sua irmã? Bonito. Aqui. Heleno. Heleno. Filho dela também, irmão dele. Tenham todos um bom dia, senhoras e senhores. Entra no ar a primeira edição do Jornal do Cariri, o Jornal da Integração Regional, a notícia mais perto de você. O ex-cangaceiro do grupo de Lampião, Antônio José da Silva, conhecido por Moreno, 96 anos, que saiu de Brejo Santo em 1930 escorraçado, com vários crimes nas costas, foi recebido como herói. Emocionou-se quando foi informado de que todos os seus irmãos morreram. Um prazer conhecer o senhor. Não, obrigado. Passar aqui para ver se eu fico valente, velho. Do dia que eu saí daqui de Brejo Santo, eu fui para Juazeiro. Sim. Com destino de ser um policial, mas não tinha idade, nem tinha tamanho, não tinha formosura para ser. O destino, entretanto, lhe foi cruel. Terminou levando uma surra da própria polícia de Brejo Santo sob acusação injusta de ter roubado um carneiro. E ele gritava assim: você fala que é ladrão. Eu digo: eu sou um cidadão. Ele metia o couro: você é ladrão, eu sou um cidadão. Bateram em mim que eu não sentia cor mais pancada de forma nenhuma. Podia fazer o que quisesse. Meu couro adormeceu. Eu digo: agora eu vou morrer ou viver, eu vou procurar Lampião e vou ser um cangaceiro. Isso aqui é pra furar estômago. Fura qualquer coisa. Mas é pra furar estômago. Passou mais de 2 meses, um dia o João chega. Eu digo: é Lampião. Bateram o papo ali comigo, me convidaram: vamos, mas nós? Vamos andar com nós? Eu digo: não, senhor, não vou, não. Vamos, mas não vamos. Fui, falei, cai na bobagem. Eu vou pensar. Quando, aí não delatou muito, não. Com uns 8 ou 9 dias chegaram. Eu vim te buscar. Eu digo: gente, eu vou. Os motivos para entrar no cangaço eram a busca de refúgio para crimes cometidos, a revolta perante a opressão dos proprietários da terra, o revide de ações abusivas da polícia, a vingança pessoal, a seca e a falta de trabalhos, entre outros. Os cangaceiros eram quase todos muito jovens. Lampião e seu bando foram os mais importantes representantes do cangaço. Era alto, cego de um olho, até a canela seca, moreno, esquio, viu? Moreno claro, assim, minha cor. Muito ouro, muita estrela no chapéu, uns 5 salamão bem no meio do chapéu. Ele não era bonito, era lustroso. Pá, pá! Lampião diz que não corre, ele é boca corredor. Corre da mata grande que a poeira levantou. Pá!
Pá, pá. Tum, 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 tum. Pá, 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 pá. A senhora atirou muito no cangaço? Não. Eu tinha um medo danado de atirar. Tá tão diferente, tá tão bonito aqui. Só sinto é meus pais que sofreram tanto por mim. O meu pai era um homem bem sucedido, era bastante conhecido na nossa região, tinha duas propriedades rurais, e a minha irmã, naquela ocasião, era muito jovem, era muito bonita. E o grupo de Lampião era um grupo de homens bonitos, de boa aparência, e com certeza foi fruto da época e do meio que fez com que a minha irmã acompanhasse um homem por nome de Virgínio. Era o homem mais bonito que tinha na turma, eu achava. Nunca mais não vi um homem mais bonito que ele, não. Era bonito, carinhoso, elegante, tinha um tipo bonito, arrumava muito bem arrumado, costurava muito bem. Ele era o que fazia os embornal para nós. Aquelas flores assim, aquelas fitas do chapéu dele, aquelas estrelas de cima, era ele que fazia. Ela não foi forçada, ela foi por livre, espontânea vontade. Justiça seja feita. Eu não sabia de nada. Se eu soubesse que ia acontecer tanta coisa com meus pais, eu não tinha feito isso, não. A fazenda do meu pai foi incendiada pelas forças volantes, que na minha época, todos nós corríamos com medo de soldado da polícia. Botaram eu e minha mãe, e minha irmã, e minha prima, e meus dois irmãozinhos pequenos. Colocaram nós dentro do chiqueiro para tocar fogo em nós. E o chiqueiro até já estava chamas na cerca toda, tocando fogo. E nós lá para morrer incendiado, meu filho. Vê Brasil. Vou descrever a metade desse bando contratado. Moita brava, cobra verde, curisco, pilão deitado, pinto cego, vela branca, serra do mar e viado. Marrecos é da lagoa, cravo roxo, paturi, baleia, pedra craúna, asa branca, juriti, malagueta, barra nova, besta, fera e sucuri. Braúna, Pedro, Quitero, Tiririca, Zé Melão, Zé Baiano, Cearense, Gato, Jurema e Azulão, Tetel, Medaia, Nanico, Manfoveira e Megulhão. E Lampião falava, moreno, eu tenho muito cangaceiro, já tive muito cangaceiro, mas eu não tenho um cangaceiro que tenha a disposição que você tem. Moreno foi de uma periculosidade. Ele, antes de completar 30 anos, os meses que ele passou aqui na região sul do Ceará, segundo o relato de alguns policiais, antigos policiais, houve um momento em que mais de 1000 pessoas procuravam esse homem para matá-lo. A polícia colocou soldados em todas as aguadas, ou seja, em todos os locais que ele poderia ir beber. Moreno chegou a atirar na polícia de longe e ia embora. O Moreno importante do Lampião era Antônio Inácio da Silva, vulgo Moreno, ou Antônio Moreno.
E em alguns bilhetes se intitulava Morenagem. Morenagem. Era um grupo fortíssimo dentro do bando de Lampião, era um homem pequeno, mas muito valente, valentia reconhecida por todos os outros cangaceiros. Durante muito tempo serviu com o grupo de Virgínio, depois juntou-se ao próprio Lampião, era o homem dos serviços duros, dos serviços pesados, eu tenho conhecimento de crimes terríveis. Eu era um cangaceiro, assim, eu nunca fui mal, mas trabalhava como cangaceiro, eu fazia o que fosse possível. Porque eu esperava quase questão de ser morto e meu pescoço cortado e o urubu me comer. Você vai fazer uma feira para mim boa e o resto do dinheiro é seu. E silêncio, viu? Não diga que eu estou aqui. Aí o camarada foi fazer a feira, quando chegou aqui, levou, foi a polícia. Ele tinha um cachorro que sempre avisava ele as coisas, né? Aí o cachorrinho chegou e chamou, eu vambora, rampou, vem polícia. Aí chamou a mulher e os outros, aí entraram na capim, de lá da serra ele via a polícia, rodeou. Aí foi embora, aí para a Serra do Poço, passou uns 15 dias por aí. Aí veio na casa dos dois caras, aí castou dois homens e cortou a ponta da língua das duas mulheres. Pra nunca mais fazer fuxico de ninguém. Eu já tinha matado um em Cajazeiras do Rio do Peixe, fez dois, depois matei outro, fez três, depois teve um tiroteio, matei duas polícias, e foi rendendo até que, para a minha recordação, eu ainda matei 21. Aqui é o prefeito da cidade. Prazer, viu, senhor? Prazer que você é bem-vindo aqui. Isso aqui é o secretário de Cultura. Seja bem-vindo, viu, ao nosso município, viu? Se eu tivesse um oito baixo para nela eu tocava forró quente para todo mundo dançar. O reencontro do passado com o presente aconteceu no hotel municipal, na entrada da cidade. Ao rever as ruas e sítios que fizeram parte da sua infância, se admirou com o crescimento de Brejo Santo e lamenta o desmatamento. Na churrascaria Labareda, onde almoçou, Moreno reconheceu o profeta de chuvas e marcador de cacimbas, Janeta Lucena, que foi seu companheiro de brincadeiras nas ruas de Brejo Santo. Calça, camisa, roupa de peito, chapéu quebrado aqui, estrela de ouro aqui na festa dele. E eu espiando pé da gazeira e comendo carne assada na roscaba dele, tudo jogando 21 no chão, 31, e eu assistindo, tudo demais ele. Como é que vai? Obrigado. Olha, o Mário Leite não lembra mais de mim, mas nós fomos... Eu lembro demais, na escola de Antônio Generosa. Lembro de Antônio Generosa. Perfeitamente. Lembro de Dona Pedrozinha. Pedrozinha, Otavião. Eu tenho a fotografia dos escoteiros, ainda está chegada, foi em 1925. Teté Chicota, Zé Cabral, Euclides Basílio e Vicente, eu me enfiado com o Luiz Pissarro. Zé, olha o escutor, minha cabecinha bem branca. Lembro. Zé Suador. Está aqui ele, o pai de Suárez, mas só vi Suárez. A Dona Pedrozinha foi uma professora tão legal que um dia o mestre Viana, o marido do Dona Pedrozinha... Seu Vianinha. Era exatamente. Teve um dia que ele falou com o menino na hora do recebido, eles pegam tudo aqui na mão um do outro. Fez aquela figueira de menino. Ele ligou um aparelho e disse, agora me segura aqui. Ele ligou o aparelho, ficou tudo ligado. Ele disse, agora está na hora do recreio, vocês correm, vão para a quadra. Como é que corre? Está tudo agarrado, está tudo agarrado. Era um aparelho elétrico, uma máquina elétrica, que dava choque. Se via para tratamento de nervo, como se diz, que era nessa época. Thank you.
Lampião sempre tinha um homem dos serviços cruéis, dos serviços pesados, né? O chamado dirty job, né? Dos americanos. Gato exerceu esse papel até morrer em 1936, em seguida, em 1936, será Moreno que exercerá esse papel e depois será Cacheado. A minha comida é um arroz bem cozidozinho, para ficar bem molinho, feijão cozinhando e passando no liquidificador, tempero ele, mesmo comer com arroz, mas assim, em caldo, sabe? É em caldo, fica um caldo. E o mais é leite e com todo diretamente, e esse docinho de paçoca, sempre que eu tenho diretamente, para comer um, dois, quando me dá vontade, que eu gosto muito de trem de doce. Então, eu adoro mesmo trem de doce, mas minha comida é um nada. Minha pedra cristalina que no mar fosse achada entre o cálice e a hóstia consagrada. Minha pedra cristalina que no mar fosse achada entre o cálice e a hóstia consagrada. Treme a terra, mas não treme nosso Senhor Jesus Cristo no altar. Treme a terra, mas não treme nosso Senhor. Deus o sabe todos os anos que se alegre nesse dia. Na Via Maria, meu patrão maior, seu patriarca, seu São José, a cruz do meu Senhor Jesus Cristo, eu traga dentro de mim, que essa polícia não enxergue a mim. Eu em pé, pouca distância assim na estrada, fiquei em pé, firme assim, aí passava tru, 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 tru. Eu não sei, eu considero que fui salvo nesse dia, porque eu não fiz cálculo de atirar, e nem eles me enxergaram para atirar, porque se eu atirasse, eu tinha certeza que eu tinha morrido. Às vezes a gente ia pelo mato, quando ia atravessando a estrada, às vezes vinha polícia. Quando ia pisando na estrada, eles descobriam e eu atirava. Antes deles atirar, a gente tem que atirar, porque descontrola eles. O povo ficava tudo morrendo de medo. Onde nós passávamos, o povo largava as portas tudo abertas e saía correndo. Deixava nós tomar conta das casas. Por isso que eles roubavam. Tinha gente que roubava, carregava trem, achava dinheiro, achava. Eles caçavam, mas era ouro. Cheguei numa sala que uma santa, com uma corrente no pescoço e uma moeda de 4 mil reais. Aí eu fui, cheguei perto da santa e disse, minha santa, me dá essa corrente com essa moeda para eu pôr no meu chapéu. Ela está calada. Eu digo, ó, minha santa, quem cala, dizem que é um ditado velho, diz que quem cala consente. Eu vou falar para a senhora responde se me dá ou se não dá. Se ficar calada é porque a senhora consentiu. Se falar, eu não levo, não, fica tudo aí. Esperei, a senhora não falou, eu peguei, levei, botei no chapéu e até que saí do cangaço, graças a meu bom Deus, não tomei um tiro. Ave Maria, ouro tinha até demais. Muito ouro, por dente, por o pescoço, por os braços, por todo canto, por azul, acho que até na zoeira tinha. Durvalina botou 2 dentes. Finado Virgento colocou 2 ou 3 dentes. Jararaca podia chamar ele Boca Rica, de ouro. Chumbinho, 1 dente. Coronel Rodolfo, estando eu aqui, doutor, pretende dinheiro. Se por acaso resolver me mandar, será a importância que pedir. Aí eu evito a entrada. Porém, se não vim da importância, eu entrarei. Se eu entro, vai ter muito estrago. Nos responde logo, Capitão Lampião. Se o fazendeiro, em vez de mandar 200 reais para ele,
mandar a polícia, aí ele fica em vista. Ali ele está perigoso perder muita vaca de leite, está perigoso ser queimada muita cerca na fazenda e está perigoso morrer. Macaco da festa, mãe, é do filho do cão! Que a diversão era boa, não era como hoje não, rapaz. Não já lhe contei que era aqui. Quero ver carvão de pedra, quero ver cinza voar. É o dedo no gatilho e é o fumaceiro cobrindo. Era na bala. Meu pai, eu vou lhe usar de franqueza, e não posso deixar de lhe dizer. Eu quero me alistar nas volantes, o senhor peça para eu me alistar. Se não me alistarem, no dia que eu me encontrar com o Lampião, só não vou com ele se ele não me quiser. Entrei na volante, tinha 15 anos de idade. Com 15 anos, nem certo, me contratou e eu ganhei 80 mil reais. Quando foi 38, o Lampião morreu, acabou esse contrato. Um dia deu uma brigada, em 1935, eu brigando com bala de 1912, e os cangaceiros com bala de 1935, eu peguei 300 balas no bordal do cangaceiro, tudo do mesmo ano. Foi mãe Iná de Sergipe, o governador que dava bala a Lampião. O cangaceiro anda com 200 e tantas balas. Aquilo ali ele vai gastando. Se ele não tiver um forte, por exemplo, um deputado, um coiteiro deputado, que tenha força de comprar bala para dar para aqueles cangaceiros, ou o cangaceiro dá o dinheiro que tiver para ele comprar, a bala dele acaba, ele fica com arma na mão, sem munição. Eu pelejando para indicar, tirando os objetos de um cangaceiro, que estava acabando de morrer aqui em meus pés, foi eu que cheguei primeiro no lugar, não é? E pelejando para tirar os objetos, podia ter dinheiro. E a bala batia aqui num pé de buzeiro que tinha aqui e num pé de burana aqui. Mas não era cangaceiro. Era meus companheiros que atiravam em mim para se apoderar daquilo e vim tirar os objetos e tudo mais. E quando não queria deixar o rastro, a gente ia andando, tudo pisando no mesmo rastro. Eu pisava aqui, outro vinha pisava no meu rastro, ia pisando tudo, fazendo só um rastro só, entendeu? E o puru que vinha por último, vinha puxando o ramo de folha assim, aí não deixava rastro nenhum. Chega a subiar. É um jumento por escrito. O outro ouve. Viu? O outro ouve, ele dá um sinal qualquer. Ele pode dar um tiro com a mausa, de acordo com a distância. Se tiver um pau alcado, ele bate uma pancada no pau alcado. Tem muito sinal do cangaceiro se encontrar quando separa um tiroteio. Belém, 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 bom! Ué! Ah! Ué! Berrando como vaca e como bezerro para chegar lá. Eles bebiam água, em si eu vasilhava e saía, a besta da polícia não via, pensando que era a vaca que estava bebendo água. Nesse sertão, todo mundo era coiteiro. Ou era coiteiro ou morria. Quem dava um prato de comida e ia fazer o mandado deles, ir numa feira comprar uma mercadoria para eles, acho que era um favor que fazia. Tinha medo de morrer, fazia esse favor.
Depois se procurava e partia para outro coiteiro para procurar a comprar um alimento para viver mais tranquilo. Mas passava falta, passava sede demais. Eu mesmo sofri sede, que foi preciso ir morando meu beiço várias horas, muitas horas, até refrescar com o meu intestino seco vazio. Cobra verde, eu dancei mais juriti, eu dancei mais cuidado, eu dancei mais sereno, eu dancei mais balão, dancei mais novo tempo e beija-flor. Diga Albino que manda as filhas dele. Diga Miguel que manda as filhas dele para nós dançar. Diga Timbé que manda as filhas dele para nós dançar. É nova, frangota, mas dançava muito querida, essa Matheus. Você vai dançar. Você pega uma parceira ruim, você quer dançar? Ah, pois, quem pega uma boa só quer dançar mais pessoas. Aí, nós ia para aquela casa com medo de chegar uma volante e matar tudo, acabar com tudo, com medo. Mas não podia dizer, eu não vou. Nosso pai não podia dizer. Elas não vão. Não, não podia. Ia mesmo. O que eu me lembro é que ele me levou contra a minha vontade. Estávamos 15 anos. E eu não posso nem falar como foi que ele fez comigo para me levar. Tinha um casamento da filha de Mané de Aura. Aí com o pai João Félio que ia para a festa do casamento. Aí pegou o Dulce, vamos para a festa, vamos dançar, ela gostava muito de dançar. Vamos para a festa do casamento de Maria, que não sei o quê, foi para lá, levou para lá, chegou lá e entregou ela a criança. E recebeu 30 mil réis. Se não fosse, matava. Tinha que ir. Eu fui assim. Mas ele levou. Mas foi assim, não houve namoro, não houve lambido de língua, nem nada, não. Foi embora. Cheguei lá, já tinha um cantinho, tinha uma rede lá para nós dormir. Um afilhado da minha mãe era que acuitava nós, levava comidinha feita, marmita. Todo dia ele levava comida para nós, entregava comida e ia embora. Daqui mesmo, de Poço Redondo, entrou duas ali de Lé, entrou essa Maria Juriti, entrou Enedina, entrou Sila, entrou Adília e duas filhas de Lé, só daqui do município. Simpatizavam
o juízo era pouco. É, aí ia. Porque não pensava que ia correr no mato, ia morrer de bala. O Zé Rufino, a turma dele é que me baleou. Aqui é sinal de bala, isso aqui. Eu contei nada a ninguém, não. Nem meus meninos não sabiam. Cadê a mulher do macaco, né? Macaco, minha madrinha disse, aqui não tem. Mas a Isaura tinha entrado e socado debaixo da cama. Aí, eles aí procuraram, encontraram ela debaixo da cama. Fizeram a festa. Trouxeram para a beira do fogo, o Zé Baiano puxou o ferro de gibê, onde acabou, botou no fogo. Tive um susto, um medo. Uma agonia. Fazia. Aí ferrava novamente, atravessado o ferro. Cala a boca, mulher de macaco. Ferrou o velho Norberto, ferrou a velha Vi, Aura, Isaura e Preta. Eita, Zilvalina. Eita, minha filha, você tá boa? Eu bem, hein? Não é Zilvalina, não, meu Senhor Jesus. Oh, não, meu... Não, meu Deus. Ei, meu Deus. Ei, meu Deus. Oh, meu Deus. É Zilvalina, nada. Cadê o dinheiro que eu pus na barra do seu vestido? Eita, se lembrou, filha de Jesus. Ela me deu 30 contas e eu botei, ela botou dentro da barra do meu vestido. Quando eu cheguei, modo ninguém não sabe, ninguém não roubar, né? Madalena, Madalena, meu cordão de ouro, quando eu vejo o Valina, me peneiro tudo. Opa! Eita, cabocla bonita era essa aqui. Cabocla bonita era dentro dos cangaceiros, era essa aqui. Muito bem. O cabelo, cadê meu cabelão? Quem sabe que tem um cabelo dessa? O corinho assim, né? Já fez muita comida gostosa, não já? Nós comíamos muquiaça, com bolinha dela, a muquiaça que nós comíamos no mato, com bolinha. Eita, gostoso, né? Aquelas farinhas ruins que acharam aqueles cachorros. É. Sua carne tá macinha. E é da senhora também, né? É. Eu sou magrinha. Eu também todo, eu falei, não sei. Deus me livre, eu quero ser magra mesmo, não quero ser gorda. Oh, cadê aquele bração que eu tinha? Acabou. É, acaba tudo. Acabou tudo. Durvinha. Você ainda lembrava de mim? Uns 15 ou 16, por aí. Eu sei que era nova. Ainda não tinha tido nenhum filho. Depois que eu tive duas meninas no final do Regina. E como é que foi o parto das suas meninas, a senhora lembra? Eu lembro, eu tive e corri a entregar logo na estrada com medo dela chorar. E a polícia, a gente vê os meninos chorando e descobrir. Essas duas meninas foram entregues, como dizem, entregava e corria para a Caatinga. Banhava a criança, botava numa roupinha bonita, aquele que todos dava. Agora ainda dava para o que interessasse.
Não dá para um padre, outro dá para outro padre, outro dá para outra pessoa, dá para um comerciante, dá mesmo para um vaqueiro, era assim. Leva essa menina para dar para quem quiser aí. Carregava. E agora o Inácio a gente já encarregou pro padre. Eu era o sentinela do finado divino. Ele tinha confiança só em mim. Tinha um cangaceiro mesmo, mas ele não tinha confiança nos outros. É. O menino passava na frente, quando eu fui passando mais o finado divino, tiro, plá, plá, nós pulamos o cavalo no chão e ficamos atirando. Plá, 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 nos emboscadores, perto. Tiro perto, foi tiro longe, não. Era tiro quase de queima-roupa. Nisso, finado divino cai. Eu vi que ele caiu atrás de mim, assim, era o derradeiro que vinha atrás de mim. Eu vi quando ele caiu assim, o chapéu dele saiu daí pra dentro. Eu saí correndo, não vi mais não, não vi Virgínia, não vi mais cangaceiro nenhum, vi eles na frente. Zé Gério, tenente João Bezerra matou ele, cortou o pescoço, roubou comigo. Catingueira, nesse mesmo dia que morreu o Zé Velho, foi baleado, morreu, nós enterramos. O gato morreu, nós enterramos. O jacaré morreu, nós enterramos. Mas eu não sinto emoção como eu sinto do final de Chino, porque era um amigo. Fiquei num lugar longe, sozinha eu e outra amiga minha. Aí foi quando ele soube que eu estava sozinha, ele foi, o Moreno foi lá me buscar. Olha, moça, eu vou mandar você e Dulzinha embora. Agora, se Dulzinha quiser me acompanhar, pode ficar, mas você vai embora. Aí Dulzinha foi e falou, eu deixo com você, Moreno. Eu me cortei para ele porque eu me vi sozinha, né? Não tinha para onde eu ir. Aí... Porque aqueles que não sabem atirar, eles atiram assim, olha, de peito. De peito. Mas o cangaceiro tem que atirar é assim, olha. É nessa posição. Aqui ele fica de quina, aqui ele fica largo, olha. Aqui ele fica largo. Aqui ele fica mais ou menos quatro dedos. Aqui ele pode cochilar aqui no ponto fuzil. Pá! Pá! A pessoa que eu matei com 16 anos, eu estava com 16 anos, e aprendi a matar. Eu não tenho remorso, eu não tenho mais remorso de matar, não. Para mim, se eu matar um, matei, se eu matar 10, matei. Acabou o assunto, aquele remorso eu acabei. Eu tenho jeito de lutar, de virar e cair, levantar, deitar pelo chão, levantar rápido. Né? Todas essas destrezas eu sei, viu? Principalmente nos primeiros tiros. Plá, plá! Ué. Atira, atira, tenente, oi, com toda a satisfação. Tenha cuidado no tiro dos cabras de Lampião, que ele é escopeteiro no ponto do mosquetão. Ele é escopeteiro e do ponto do mosquetão. Eu sou um cantador, mas não é de profissão. Eu faço algum verso pra alegrar meu coração. Eu não tinha vaidade, sabe? De andar daquele jeito, não. O meu problema no cangaço era só cuidado, vigilância. Porque eu fui vigilante. Agora, tinha muito cangaceiro
que saía para dançar, andava tudo perfumado. Mesmo que não andasse perfumado, até na boca jogava perfume para ficar cheiroso, boca cheirosa. Aquela roupa ficava suja. E por cima daquela suja, eles passavam perfume. Aí era um... Onde eles passassem, podia passar aqui. Hoje, o dia todo, meu cheiro não saía. Não tinha quem escondesse. Ô menino, tinha um perfume que chamava, como é, Casa Branca. Eita, Casa Branca, bom danado. Você podia estar lá naquele rum. Usasse ele que sentia o cheiro. Ali é o seguinte, dava dinheiro com ele para comprar. Lembra, compraram um perfume para mim, trazia. Mas isso só acontecia quando o tempo estava bom. Com o tempo ruim, ninguém andava cheiroso, não. O caboclo português tinha máquina, Lampião tinha máquina. Eles costuravam diretamente, fazia bornal para um, fazia bornal para outro. E no bornal carregava era pó de arroz, era tinha o coisinho ruge, tinha uma caixinha redondinha com a buchinha dele para ficar bonito, brinco, anel. O criminoso procura a ocultação, procura o mimetismo. O cangaceiro era o contrário. Não há grupo social no Brasil cujo traje rivalize com o do cangaceiro. Oh, beleza, bonito, gente. Nada aí, Curisco. O tipão dela tá todo aqui. Essa fonte dela aqui era seca. Mas ela tá a cara dela purinha. O nome dela não era gato, não. O nome dele mesmo era Satilo. Ele tirava o punhão e batia na cabeça dela. Aquela boca desgraçada. Ah, Maria Bonita que não perde o jeito dela, não. Lampião. Ô, danada. Fumando, hein, senhor? É o homem que tirou retratos. Tá pronta? Pois bem, meu velho. Só chego pra lá diante dela, que eu vou me certificar se o que tu diz é pura verdade. Chego pra lá. É, não tem problema nenhum, né? Mas, capitão, não se demora muito pra gente não perde muito filme, né? Vamos fazer um acordo, seu Abraão? Por enquanto, eu é que dou as ordens por aqui. Chego pra lá? Ah, sim. Claro, é. Benjamin Abraão. Ele era um homem claro, viu? De boa formosura, mas andava em manga de camisa. Né? Ele não estava de patrão, ele saía em manga de camisa. Tive na escola. Um mestre, um dia, ligou os meninos, mandou os meninos tudo pegar na mão do outro. Foi pegado. Aí gritou assim, ligou um aparelhozinho. O menino estava tudo agarrado. Aí ele disse assim, agora vocês corram, está na hora do brinquedo, do recreio, vamos brincar. Os meninos ficou tudo agarrado, pegado, sem gozar. Eu lembrei disso, chamei o chinado de Herculino, Virgínio. Digo, seu Virgínio, quando eu era menina, aconteceu isso, isso e isso. Eu não sei se essa máquina será para agarrar vocês, para agarrar nós.
Eu vou ficar de pronta solução. Se vocês ficarem agarrados, eu atiro no homem e atiro na máquina. Benjamin, ele era um aventureiro. Então ele passa 6 meses do ano de 36 em companhia de Lampião, filmando, fotografando, etc. E fica ciúme de alguns segredos. Foi um documentarista de primeira ordem. Podia não ter muita técnica, mas intuição documental sobrava nele. O plano de Benjamin era jogar o filme dele para o mundo inteiro. Essa foi a preocupação do governo brasileiro. O filme de Benjamin é vítima desse esquema que se monta no Brasil com o Departamento de Imprensa e Propaganda do Brasil, que findaria por ser chefiado pelo Dr. Lorival Fontes, homem da confiança de Getúlio Vargas, fazendo com que o Estado Novo fosse um regime de cartão postal. Mas o staff de Getúlio verifica que estava em vigor no Nordeste a indústria do cangaço. Polícias de 7 estados da federação fazendo uma espécie de tapia, cobrando verbas, etc. e tal. Muitos recursos injetados no sertão. A economia do sertão até florescente, com muitos cabarés para servir aos soldados e fornecimento, a logística toda. O filme denuncia a nação que Lampião estava muito bem, barba feita, com certos requintes, não é? Lampião, eu vou te falar uma coisa, você me desculpe eu te falar, você é um cangaceiro velho, é chefe de todo cangaceiro. Posso dizer que você é o chefe de todo cangaceiro, mas você está facilitando muito com seus coteiros. A fama começa a cobrar um preço a Lampião. A notícia de que ele conduzia 1.000 contos de réis em dinheiro, 5 contos de réis em ouro espalhado pelo corpo, era uma coisa quase dilacerante. Soldados que entravam na volante, sem nenhum ideal militar, entravam para comprar uma pule da loteria esportiva e fazer 13 pontos, que era matar um cangaceiro. Mataram Lampião e tiraram as cabeças, e as cabeças vêm aqui para Santana. Quando, menino? Diz, chega daqui para amanhã, chega. Quando chegar com 3 dias. Diz que essas cabeças, tudo dentro do arco, né? Vinha dentro das caixas, né? Dentro do arco. Eles agora levantavam e mostravam assim, olha se eu sabia que diabo era. Soldados chegaram com elas e jogaram aí à toa, né?
Tem mesmo que mandou juntar. Assim mesmo, um pé eu juntei. Num pé do gameleiro, tem ali, o pé do gameleiro. Né? E tarde, às 4 horas, tirado para a escada da prefeitura para tirar um retrato. Pai Lampião, Maria Bonita, Luiz Pedro, Quinta-feira, Mergulhão, Eletro, Alecrim, Cochete, Caixa de Fósforo, Marcelo e Enedina. Quantos e quantos companheiros não foram cortados o pescoço, deixado o corpo lá para o Bucumê, viu? Que não foi enterrado nenhum, não. Nenhum cangaceiro foi enterrado. Mas deixava no mato para o Bucumê. É tanto que urubu, nessa zona, eles acostumou a comer gente. Lampião estava coitado na fazenda do Henrico. Bem cedinho chegou a força lagoana, atirou em Lampião e Maria Bonita. Levanta Maria Bonita, quando caiu baleada, ela gritou pelo cabo Luiz Pedro: pode brigar sem medo que a hora está chegando. Ah, o Moreno. Me conheci de nome, mas não me conheci pessoalmente em tempo algum. Mesmo que porque quando eu entrei nas volantes, eu tinha 14 anos de idade. Eu nem não conhecia ninguém, morava nos matos. Ah, mas se não é mentira do que dizia, era um dos cangaceiros homens. Se não é mentira... Quando o Lampião morreu, ela estava no mês de ganhar neném. Ela ganhou neném, eu fiquei com o Inácio nas Caatingas, viu? Assisti um pequeno tiroteio, ela lavando roupa do Inácio. Aí falei com ela: olha, nós temos que dar esse menino, porque qualquer instante pode ter tiroteio e até uma bala pegar nessa criança e morrer. Vamos dar ele pro padre. Eu não podia sair com roupa de cangaceiro, não podia sair com a percata de cangaceiro, com chapéu de cangaceiro, nada de cangaceiro. Foi escrever para o padre: olha, eu estou precisando disso, isso e isso, assim e assim. E precisando de dinheiro. Arrumou menos de 200 mil reais para mim. Ele foi, mandou o dinheiro, me deu um burro arriado. Aí eu, no dia 2 de fevereiro de 1940, nós fizemos parte de viajar. Os ouro, tudo que nós tínhamos. Tem de lá, nós não trouxemos nada. Os anel, enchemos as garrafas, tem assim dentro do mato, aqueles ovos de pau de papagaio. A gente borcava tudo de cabeça para baixo. Lá se ficou. Começamos a beirar São Francisco depois de Paulo Afonso. A gente não falava nem Lampião, nem de brinquedo. Eu estava fugindo, procurando um alívio para a minha vida. Vocês são romeiros? São. Eu com xalão preto, quadro de Coração de Maria e Coração de Jesus aqui na frente. Andamos dentro d'água na beira do rio, léguas e léguas. Agora, quando era noite para passar numa cidade, aí era uma grande dificuldade. Ou rodeava por fora, ou esperava depois da madrugada velha para passar.
Bom Jesus da Lapa foi a cidade que eu entrei com o coração limpo e houve um tiro. Tanto eu me esparramei no chão rapidamente como eu levantei, porque eu recordei, gente, aqui não é cangaço. Aí fiquei naquela vida, despistei. Eu fui passando em cidade, fui passando em cidade. Minha vista batia no soldado e aquilo para mim era uma tristeza. E foi longe, 3 meses caminhando de a pé. Tudo bem, moreninha, tudo bem sem nada. Tudo nesse mundo volta, moreninha, porém o passado não. Ei, graças a Deus. O nome da minha mãe era Duvalina Gomes de Sá. E hoje, Jovina Maria da Conceição. Aqui em Minas Gerais, eu sou José Antônio Souza. Meu nome completo é Inácio Carvalho Oliveira. Nasci na cidade de Itacaratu, estado de Pernambuco. E fui entregue pelos meus pais para o padre Frederico. Eu estava com 30 dias de nascido. Eu fui crescendo, quando eu fui saber, eu já estava com meus 7 para 8 anos, porque o pessoal comentava, o filho do cangaceiro, filho dos cangaceiros. Não, padre não tem filho, como é que você é filho do padre? Minha grande paixão era encontrar o meu irmão. Papai não queria falar na cidade que ele tinha ficado. Então, eu ligava no 102 e perguntava, nesta cidade viveu um padre Federico? Não. Nesta cidade viveu um padre Federico? Não. Quando eu liguei na paróquia, eu perguntei, estou falando de Pernambuco? A moça falou, sim, sim, da cidade de Tecaratu, sim. Eu gostaria de saber se nesta cidade viveu um padre Federico. A moça falou, sim, viveu, sim. Dona Nelly, e aqui é uma pessoa, sei que está procurando um irmão seu, que mora que era Itacaratu, foi criado por um padre, não é isso? Filho de um cangaceiro. Não, é isso mesmo. Olha, eu conheço um. Eu conheço um, talvez eu possa lhe ajudar. Como chama teus pais? Eu falei, José Antônio Souto, e tua mãe, Jovina Maria da Conceição. Ela me fala um nome que não era da minha mãe. Aí eu digo, meu Deus do céu, não é minha mãe. Minha mãe não é essa. Eu deixei o telefone aqui e passei para ela. Perguntei, mãe, lá no norte a senhora tinha apelido? Ela falou, tinha sim. Era Duvinha. Puta que o pariu, é minha mãe. Pai, seu filho é vivo, pai. O Inácio é vivo, pai. Ele é da polícia, pai. Ele entrou pra polícia em sua homenagem. Pra ele não brigar comigo. E ele é, é. Inácio é vivo, é. Depois dos 60 anos de tanta tristeza, angústia e solidão, encontrei meus pais e meus irmãos. Meus pais sofreram muito, foram cangaceiros do grupo de Lampião. No cangaço eu não tive prazer nenhum, assim, de dinheiro, disso, daquilo, não. Não conto vantagem nenhuma. De cangaço, a lavoura, a corte de lenha, a carvoeira, comerciante, foi onde eu peguei mais dinheirinho, foi com a raparigada. E eu tinha minha casa com meu salão de dança, de sinuca. Tinha muita mulher.
Veio mulher de Paraíba, veio mulher de Pernambuco, veio mulher do Ceará, veio mulher de Minas Gerais. Meus cabarés eram tocados com autorização do juiz. Eu tinha o papel lá de todos os dados como era de tocar. Né? Eu tinha polícia, eu pagava taxa de segurança pública, eu tinha polícia toda hora lá, e se precisasse, qualquer hora, só precisar, a polícia chegava. Era assim. Dois ou três cabaré que ele teve. E chegava em casa com a roupa, as camisas, saco de roupa, tudo rasgado assim, encostado atrás da porta. Dois cabaré, um chamava Campo das Flores, que tinha as mulheres mais ou menos, e o outro já era debaixo da BR, lá uns pezinhos mais inchados. Ele já chegou a coordenar cabaré assim com 18, 20 mulheres. Fui raparigueiro demais. Fui. Fui raparigueiro e fui muito processado. Fui muito perseguido por moça e mulher casada. Ele ia dormir, chegava, ia descansar, ia dormir, eu ia bater pilão, ia socar milho, catar feijão, pôr no fogo outro dia, lavar vazia, lavar roupa de noite. Tem cachaço que aguenta, não, uma vida dessa. Tem umas mulheres que a gente deita em cima delas, ela é um cepo. Outras mulheres, parece que ela tem um alicate. Não é toda mulher que tem isso, não. E nem é toda mulher que sabe transar. Mulher que deitou lá, se entrega ao corpo, o homem faz o que quiser, ela não ajuda. A mulher tem a obrigação de ajudar o homem. Se ela tem calor, igual o homem tem, ela tem a obrigação de ajudar o calor. Um vai e outro vem, um vai e outro vem, um vai e outro vem, até terminar a brincadeira. Considero que não pode ter outra pessoa que tenha a capacidade de guardar o silêncio que ela guardou. Graças a Deus. Porque é o seguinte, eu dei motivo dela descobrir, mas ela não foi mulher que descobrisse. Então, quando eu penso isso, eu digo, olha, pode haver o que haver, mas eu não posso desistir de amar ela. E a senhora amou o seu Moreno? Se eu amei. Sim, mais ou menos. Obrigada. Eu amava a Virgem. E amo ela até hoje. Eu rezo para ele, para ele ser muito feliz. Thank you.